Nos últimos episódios do The Ultimate Fighter Brasil, depois de sofrer 6 derrotas consecutivas, o time Nogueira finalmente sentiu o gosto do triunfo, pois Reginaldo Vieira e Fernando Bruno Açougueiro ganharam as duas últimas lutas da fase preliminar. As semifinais foram anunciadas com 6 lutadores do time Shogun e 2 do time Nogueira prontos para se enfrentarem para ver quem passará para as finais da competição. Parabéns, guerreiros! E no episódio de hoje, os técnicos Shogun e Minotauro se enfrentam diretamente no último desafio da temporada. E 4 lutadores do time Shogun deixam alianças de lado e se enfrentam nas duas primeiras semifinais da temporada. Na categoria peso leve, Glaico Negro França vai pegar Joaquim Neto BJJ Silva. E no peso galo, Dileno Lopes pega seu companheiro de equipe, Matheus Nicolau. O The Ultimate Fighter Brasil começa agora. Meu próximo oponente, o Neto, é um lutador 100% preparado. Mas eu sempre penso pra frente e a minha próxima luta sempre é a mais importante. Você tem que pegar o pensamento ruim e jogar ele pra longe. A próxima luta é a luta da vida. Vai comer arroz também, Neto? Cara, só uma colher, vou pegar aí. Pô, você cuida ali, faz um favor, cara. Tá. Eu vou subir lá, fumar minha cerveja. Demorou. Coisa. Lutar com um companheiro de treino igual o Glaico, pra mim é uma coisa assim... Cara, eu vou ter que lutar, porque não tem outra opção. Porque se tivesse a opção de não lutar com ele, eu não lutaria. Que é um cara nota 10, é um cara ajuda todo mundo, tá sempre rindo, tem um astral bom. Mas eu tenho que fazer meu trabalho e da mesma forma eu tenho que fazer o dele, né? Bom dia, galera. A gente conseguiu colocar mais do que 4 semifinal, então realmente tá muito bom porque nós vamos se enfrentar entre nós. Nós vamos ter 4 atletas vermelhos lutando, então até falei que vai ser o inverso. Vai ser todos os treinadores na arquibancada e vocês todos trabalhando. E realmente não vai ter ninguém no corner, vai estar entre eles o corner. Eu vou estar ali torcendo pro show que eles vão dar. E não tenho com nenhuma afinidade mais, meu carinho é igual por todos eles. Todo mundo aqui tem experiência de corner, todo mundo aqui é experiente. Então, vamos lá, galera. O Neto é um cara que tem um poder de nocaute muito bom, é um cara que tem a mão boa, que pode nocautear qualquer um. Essa luta são dois estilos diferentes. O Glaico, ele é um grappling. Ele busca a luta agarrada, busca derrubar. Minha estratégia na luta contra o Glaico, eu vou manter a luta em pé. Vou defender, vou frustrar as quedas dele. Vou tentar cansar ele, porque ele baixa muito peso. Essa é a terceira vez que ele tá baixando de peso. Eu acho que ele vai sentir um pouco. Bora, cabeça. Então eu vou conseguir pôr mais giro, mais velocidade na luta. Essa estratégia vai frustrar ele e com o decorrer da luta eu vou ganhar. O Glaico é um cara muito profissional, ele não tem tempo ruim na luta, ele busca a vitória até o fim. Eu já venho de uma condição de treino muito boa. Meu próximo oponente, o Neto, é um cara muito bom em pé, um cara muito bom no chão. Geralmente o brasileiro tem uma deficiência que é a parte de queda, que é o wrestling, né? O Shogun e os técnicos comentaram que eu tenho um wrestling legal. Hoje em dia o MMA tá num nível muito alto, então você precisa saber tudo e saber fazer bem. E eu acredito que minha característica é ser um real lutador de MMA. So many points, 7-6. All right, guys, so the scale, please. Netball. Eu vou estar curioso para ver essa luta. Eu respeito muito os dois e prefiro não apontar favoritos. É, o Neto é um cara trocador, tem mão potente. O Glaico, por outro lado, o adversário, é um trabalhador. Boa luta, viu, Pichão? Sou torcedor do Glaico.
estou muito bem preparado para essa luta contra o Neto. Eu venho numa sequência de luta e treino muito boa. Tá passando muito rápido, a gente vive muitas coisas durante um dia só. Eu vou entrar no octógono como eu entrei na minha última luta. Eu vou entrar bastante frio, vou esperar o momento. Desde quando eu estreiei no MMA Amador já, você tem a vontade de, pô, um dia eu vou lutar no UFC, um dia eu vou lutar no UFC. E esse dia tá chegando. Quem vai vencer essa luta vai ser a luta e quem erra menos. Vou trabalhar minha estratégia. Eu acho que é isso aí que vai me dar a vitória. Eu tenho meu sonho, tenho minha caminhada e eu vou sair vencedor dessa luta. Se Deus quiser, eu vou chegar nessa final aí e vou vencer o Neto. Ready, fight. Ready, fight. começou e o Glaico surpreendeu o Neto no primeiro instante da luta. Chegou, derrubou. E o Neto é um cara que defende bem, Kevin. Ele atacou o adversário. Quando o adversário contra-golpeou, ele aproveitou esse momento do contra-golpe. Foi exatamente quando o adversário foi pra cima dele pra atacar. Ele encontrou com o corpo. Excelente do moleque, queda. Onde por cima conseguiu dominar muito bem. Ele colocou o Neto pra baixo. Ficou por cima golpeando na guarda. Só que o Neto se desperneu, foi sair, deu as costas. O Glaico é um cara que trabalha muito esse jogo de pegar as costas e matar leão. Chegou para as costas facilmente, encaixando o estrangulamento, terminando a luta muito rápido. Foi o maior finalizador da temporada, grande lutador. Winner, Bantam.
Glyco, Franco. Ah, Glyco, parabéns. Aí eu tô muito feliz porque meu objetivo é ser campeão do The Ultimate Fighter, consequentemente entrar no UFC, fazer boas lutas e posteriormente, depois que eu adquirir muita experiência, ser o campeão mundial do peso leve. Eu tô quase chegando lá. Eu não esperava ter terminado a luta no primeiro round, porque o Neto é um atleta muito duro. Eu esperava que a luta fosse decidida por detalhes na decisão, mas quando aparece a oportunidade, a gente tem que aproveitar, porque se não aproveitar, o oponente aproveita. Cara, não dói mais, eu não poder fazer nada, tipo, eu não tenho a luta hoje, cara. Pô, merecedor, vai ganhar essa luta de hoje, tipo, você é um cara cajeta, mano. Você treina, você foi um cara que manteve o foco também, cara. Não, mas mais que eu, velho, mais que eu, você manteve mais o foco, você tava sozinho fazendo seus lutas, suas paradas. Você é merecedor, tá nessa parada, mano. Você merece, velho, você merece mesmo, velho. Muito feliz, cara. Mesmo. Pessoa sensacional, um lutador muito duro. Obrigado. Falei ele antes, cara. Muito feliz de lutar com você, porque além da gente ser amigo, você é um excelente atleta e uma pessoa muito bacana também. Bem-vindo ao Dig Diz e ao desafio dos técnicos do TUF Brasil 4. Lutadores, vocês vão ficar apenas torcendo, porque os treinadores que vão competir usando máquinas pesadas de construção. Primeiro, vocês vão usar a escavadeira para desenterrar um pneu de trator. Depois, vão usar o braço da escavadeira para empurrar o pneu até a primeira área demarcada. Com o pneu devidamente descarregado, vocês vão trocar de trator e terão que empurrar o pneu em circuito zigue-zague. Depois disso, devem acelerar seus tratores para a linha de chegada. O técnico vencedor receberá um prêmio de $10,000 e cada atleta de sua equipe receberá $1,500. Vamos começar, galera? Mais um a gente perdeu, cara. A gente achou que a gente tava ganhando porque o Minotauro tava tirando muito mais terra, né? Só que tava tirando do lado errado. Time azarado mesmo. Acabou muito, tá acabando no lugar errado, velho. Graças a Deus ganhamos mais uma. Tamo felizão e vamos pra casa com o bolso cheio. $1,500 pra cada. Hey! $1,500, Salu! Eu e o Matheus estamos da mesma equipe fora daqui do TUF. Então, na hora que saiu o anúncio da luta, das semifinais, quando eu soube que era o Matheus, eu fiquei triste. Mas eu vim aqui para ser campeão e levar a vitória para minha família, como eu prometi. Vai ser um grande desafio, assim como tem sido todas as lutas até aqui. Vai ter um tentar tirar o som do outro, mas nós dois vamos lutar com o coração, com bravura, né, como sempre foi, e vamos dar um grande show aí pro público. Hein?
Os treinadores decidiram que eles não iam fazer a parte de corner nessa luta. Eu achei bem legal essa atitude. Isso mostra que eles não têm favoritismo com um atleta ou com o outro. Eu acho que o Matheus é um cara mais eclético, é um cara que movimenta muito bem, trabalha muito bem seu boxe e tem um jiu-jitsu fenomenal também. Eu acredito que a paciência vai ser um dos fatores fundamentais nessa luta, porque vai ser uma luta de 3 rounds, onde a gente vai ter mais tempo ali pra trabalhar. E o Dileno, como ele tem mostrado, ele tem um início, assim, bem agressivo, né? As duas lutas dele aqui foram decididas rápido, né? Ainda no primeiro round. E, então, eu acho que é trocar habilidade com ele e fazer ele dançar a música da forma que eu quero. O Dileno é um cara calmo, é um cara tranquilo e experiente. Conseguiu dar uma queda no Bulldog. Quando o Bulldog foi levantar, ele deu uma no pescoço. Quando o Dileno pegou o pescoço, uma salta de guilhotina e conseguiu finalizar. Minha principal característica como lutador é jiu-jitsu, busco muita luta agarrada. O Matheus é um atleta que busca muita luta em pé, ele solta muito jogo em cima. É um cara completo também. Eu vou fazer com que ele saia do jogo dele e entre no meu. All right, guys, let's do this. To the scale, please. Matheus. It's good. 61.69. Delano, please. Ten. 61.69. Uma luta dura pros dois, onde qualquer um pode vencer. Dileno e Matheus, lutão. Sou tão um cara assim que desesperado. Eu sou um cara tranquilo na luta. Ele pode esperar que eu é um cara totalmente diferente do que ele já me viu. Duas pessoas que se conhecem, que se respeitam. Porém, quando fechar o octógono, eu vou esquecer que ele é meu amigo ali dentro. Ele vai esquecer que eu sou amigo dele e nós vamos fazer uma grande luta. Dileno, eu espero que façamos uma grande luta. Eu vou lá, vou dar o meu melhor, assim como eu sei que você vai dar o seu melhor. Vai ser bem importante da minha vida e vai ser uma luta boa pra canal, pra mim entrar e fechar com o UFC. Essa é a porta pra mim estar lá.
Trabajo. Pra jogar na distância, ele é curtinho, os cruzados dele são curtinhos. Mas tipo, joga na distância e já sai sempre. Vai jogar bom mesmo. É, porque ele tá na traseira. Esse round, pelo final, você vai ver o que foi teu. Vamos
Trabalho! Isso! Boa, moleque! Boa! Fala com a roda aí, velho! Boa! Isso aí! A foda com mais atrás! Aí, Matheus, sem pressa! Calma! Calma, sem pressa! Fala aí, velho! Isso aí, Matheus! Deixa aí, Matheus! Boa, Matheus! Você vê que ele errou quando ele estiver voltando aí, porque às vezes ele chuta e fica todo torto ali. Você já cobra rápido e já sai fora. Last round, guys. Last round. Pick it up. Pick it up. Faz o jogo colado. Faz o jogo colado. Não, não, não. Faz o jogo colado. I need him to pick it up at the last round. Last round. Last round. Here we go. Fight! Calma aí, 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 calma a
O primeiro round foi um round disputado, foi um round muito parelho. O Juliano atacou mais e conseguiu encostar mais no Matheus. O Matheus sempre mais técnico, né? Mas o Juliano botava mais golpes. Ele era mais aguerrido. Daí, numa trocação, ele conseguiu acertar o Matheus por algumas oportunidades. O Matheus, por sua vez, dando chutes perigosos na costela do Juliano, né? Chutes altos, o Juliano defendia, mas o Matheus estava sempre andando um pouco para trás. Ele estava sempre naquela linha do octagon, né? De defesa perto da grade. Daí, o Juliano conseguiu uma queda, ganhando o round. Assim, no finalzinho, no round muito equilibrado, onde o Juliano estava com pequena vantagem por soltar mais golpes, o Juliano ganhou o primeiro round. O segundo round foi um outro round disputado. Round 2, fight! É uma hora da trocação, o Matheus ainda conseguiu dar um chute alto, foi considerado um knockdown ali, né? O Juliano sentiu o chute, caiu o grog, só que o Juliano conseguiu recuperar. Então, eu daria esse round pro Matheus pelo knockdown. That's it, we're good, fight! O terceiro round foi outro round muito disputado, foram os três rounds muito apertados. Eu acho que o Juliano teve mais atitude na luta, ele foi mais pra cima, ele buscou mais a luta. Eu acho que o Matheus, ele ficou muito no contra-golpe, esperou um pouco demais. E aí o Juliano usou todo o coração dele, de manauara, foi pra cima, conseguiu encurralar, né, o Matheus em algumas oportunidades. Né, e o Matheus ficou sempre um passo atrás do Juliano. O Juliano conseguiu dominar a luta, o Matheus demorou a acordar. Quando acordou, botou o Juliano no canto da grade. Winner and moving on, Lopez. Na hora do resultado, muitas pessoas achavam que o Matheus iria vencer. Eu sabia que era o Juliano, porque apesar da luta ter sido super parelha, primeiro round foi do Juliano, segundo round, né, disparado foi do Matheus, mas no terceiro round o Matheus demorou um pouco a acordar. O sentimento de que poderia ter feito mais, sair da luta zero, tava no gás, agora descansar, colocar a cabeça no lugar. Foi uma grande temporada, muito boa, acho que eu aprendi bastante. O Matheus é um garoto que tem muito talento na trocação, Juliano, ele foi superior, ele mostrou raça, e ele dentro do octagon, gente, é vontade pura. Pensei mesmo na minha família, porque antes de sair de lá, eu tinha prometido que eu ia demorar a voltar. Mas quando eu voltasse, eu ia voltar com uma boa resposta, e aqui vou eu. Consegui, passei da semifinal, tô na final, cabeça erguida, sensação de dever cumprido. E tô muito feliz, graças ao meu bom Deus, eu saí vitorioso. Tô na final do TUF
E graças a Deus completei minha missão aqui. Na primeira semifinal, o peso leve do time Shogun, Glaico Nego França, bateu Joaquim Neto BJJ Silva por finalização no primeiro round. Nego agora avança para a final. E na segunda semifinal, o peso galo do time Shogun, Dileno Lopes, venceu Matheus Nicolau por decisão dos juízes depois do terceiro round. Dileno agora avança para a final. No próximo e último episódio do The Ultimate Fighter Brasil 4. Olá meninos, boa noite. Bem-vindos ao High Roller. Os lutadores e técnicos se despedem da competição, festejando com uma visita à maior roda gigante do mundo. E chegou a hora das duas últimas semifinais. Primeiro, o peso galo Reginaldo Vieira do time Nogueira enfrenta Bruno Coreia Mesquita do time Shogun. E depois os pesos leve entram no octógono e Fernando Bruno Açougueiro do time Nogueira vai com tudo para cima de Nazareno El Tigre Malegari do time Shogun. Descubra quem vai conquistar seu lugar nas finais e quem terá a oportunidade de lutar no UFC. Tudo isso no último episódio do The Ultimate Fighter Brasil 4.